Alô, mãe? Ei, filho, é engraçado como as coisas são, né? Tava indo pro mercadinho ali, encontrei com a sua professora no meio do caminho. Minha você acredita? professora. Merda, fudeu. E o que ela falou? Diz ela que tava indo pra reunião de pais, por que você não me falou nada? Ah, da reunião de pais. Nossa, eu tinha esquecido, você acredita? Mas eu dei uma passadinha lá, conversei com suas professoras. Chegar em casa a gente conversa mais, tá bom? Tá bom, mas lembre-se, sou o seu único filho e que eu te amo demais e que... Mãe, eu sou jovem demais pra morrer, cara. Deus, que mundo cruel. Me perdoa por todas as coisas, eu não quero morrer. Por favor, lembra de mim pra sempre, eu te amo demais. Lembra de quem sempre brincou com você, tá?